fantástico dia amanhecer, meus amigos. Estamos aqui. Madalena está ali, ó, escovando os dentes à moda da roça. Nós fazíamos era assim, ó. Eu cheguei e tomei meu banho. Achei um cabide ali, ó. Coloquei minha toalha para secar. Isso aqui é um pé de casca danta. É uma medicação natural para estômago. Pesquisem aí na internet, vocês vão ficar admirados o que que essa planta oferece. Aí Madalena está escovando o dente dela ali, passando uma água para limpar a escova direitinho. Dá mais água aí. E agora daqui a pouco sumiu. Lavar o rosto. E nós temos que nos acostumar, porque essa vida de estrada tem nada a ver com a vida da casa, viu, gente? Totalmente diferente. A realidade é dura. A gente tem que se adaptar. Vira. Tá. Temos nossa reserva de água. Já fizemos um balanço dos gastos que estamos realizando. E do consumo de água, já chegamos à conclusão que são 60 litros de água que eu e Madalena consome por dia para lavar louça, fazer comida, incluindo também, logicamente, lavar. Mas é sem banho. Hã? Sem banho. Sem banho e sem lavagem de roupa. Sem banho. Porque se for incluir para lavar roupa e o banho, aí logicamente 60 litros de água não dá não, viu? Nem chega. Ah, eu creio que é o dobro, mais do que o dobro, né? Economizando bastante ainda. Eu abro bem pouquinho. E aprendemos também. Ai, sem óculos, não. Aprendemos também a. E os cabelinhos? A. Filma. Pegou o pulinho. Acostumamos a dormir mais cedo, sabe? A gente procura dormir mais cedo. Ontem nós fomos dormir 9 horas. E estamos acostumados a dormir sempre 10 e meia, 11 horas. Você, né? Agora, aqui não tem jeito. Eu durmo cedo. Nosso ninho de mafagafa, que é onde a gente dorme, descansa nossos corpos. Ai, agora tem que arrumar. E é gostoso. Eu acostumei a dormir aqui. A primeira noite foi difícil. Mas agora vamos arrumar, dobrar essas roupas aqui. Deixar bonitinho. E nós vamos partir daqui a pouco para Poço Fundo. É, já fizemos nossa oração, Papai do Céu, né? Primeira coisa. Agradecer ele pela noite. Pelo dia maravilhoso que ele tem nos dado, pela saúde, por tudo, né? Então, pela nossa agora, casinha, nosso caracol. Vai fazer o café. Agora vou fazer o cafezinho. A gente vai sempre gente... nas feiras da cidade, aproveita e compra as verduras, compra as frutas. E agora vamos partir para o café. Fazer o café. Vou colocar as coisas tudo aqui. Quebrou o ovo. Não tem problema não. Vou coar meu primeiro café aqui no meu bolinho que eu comprei ontem. Quer dizer, que eu ganhei, né? De presente. É só pra coar o café também, porque ele tem uma pintura e não pode pôr no fogo. Só um copo de café hoje, que a gente vai sair de viagem daqui a pouco. A xicrinha tá aqui. Esse copo aqui é de escova-dentes. Uma coisa muito importante que eu vejo, nós estamos aprendendo, é não misturar as coisas, sabe? Por exemplo, aquele copo plástico ali, a gente usa para escovar os dentes, por exemplo. Não bebe água nele, já não era pra tomar água. Pra tomar água, tá lá no cantinho. Não sei se tá. Esses dois aqui. São dois canecos de alumínio. A Madalena tem o dela e eu tenho o meu. É, se a gente vai fazer alguma coisa, precisa utilizar um pano, o pano tem que ser específico também. Se é pra limpar
A pia é um pano pra limpar a pia. Se é pra enxugar as mãos, a toalhinha. Eu fiz um lugarzinho aqui, ó. Nesse cantinho aqui, ó. Ficam as chaves e a toalhinha. Aqui é a tampa do fogão. Então a gente vai dobrar as coisas ali para manter em ordem. Não entra ali dentro com sapatos, de jeito nenhum. Nem chinelo. Eu tô de chinelo porque eu limpei ele. Na verdade você, quando vai entrar, você faz, né, essa, por assim dizer, essa precaução para não deixar entrar sujeira. Olha aqui. Aí ontem estávamos em São Bento de Caldas e ela viu esse bolinho lá e na hora ela falou assim, já sei, já achei o que eu preciso para coar o café. Agora tomar um cafezinho. Amei, gente. Embora eu não tome café, mas eu amei meu bolinho. Agora eu vou tomar meu café, tomar meus ovos quentes, comer alguma coisa. Eu não tomo café, nem vou comer ovo, comer só uma banana e uma bolachinha e... Tá de boa. Tá de regime? Tô. Tem a forma. Tem a forma. A forma de bola. Uma dica que eu vou dar pra vocês. Ontem nós tivemos o privilégio de substituir o compressor 110 desse frigobar por um compressor de 12 volts. Porém, a minha bateria que está dentro daquele baú ali, ela precisa ser trocada por uma de 100 amperes para funcionar corretamente. Então a gente só vai utilizá-la ligada quando está rodando. Mas não é isso que eu quero dizer, não. Quero dizer o seguinte: aprendemos assim. Se eu vou no mercado comprar frutas, tem que comprar poucas frutas. Como, por exemplo, compramos carne, tem que comprar pouca carne. Não somente pelo fato de você ter uma geladeira, você acha que pode comprar lá 2 kg de carne. Não é, não é bom. Não é bom mesmo. Compra só o necessário para o almoço, no máximo aí, numa janta. Porque você estando rodando, tem muita coisa na geladeira, não é bom. Eu percebi que de fato não compensa. Eu vi o pessoal falar, eu compro uma batatinha, duas batatinhas, eu achava até estranho, mas hoje eu vejo que é real. A gente precisa. Só que nós somos meio exagerados, a gente compra um monte de banana porque a gente come bastante. Mas daí não estraga, né? Nesse caso não estraga. O duro é se estragar, é dinheiro que vai embora. E eu tô adiantando a carne aqui, porque ela já saiu do congelador, que estava lá dentro na casa da irmã. Então, para não estragar durante a viagem, né? Eu já estou adiantando o processo de cozimento enquanto toma café aqui, que daí não vai estragar, né? Ela já descongelou e a geladeira ainda não está funcionando a conta da bateria que o Cícero falou. Então vou adiantando aqui para não estragar. Uma carninha com cenoura. Deixa eu mostrar o dia, como é que o dia tá amanhecendo aqui. Esse dia já amanheceu, na verdade, né? Olha lá. Aquela névoa ali no vale é exatamente pelo fato da noite ter sido fria. Não uma noite gelada, porque quando a noite gela aqui onde eu tô, tudo isso aqui fica branco. Então, a noite foi muito boa para dormir, o dia está amanhecendo maravilhosamente. Daqui a pouco nós vamos sair. E quero ficar uns 2 dias na casa do meu primo. Em seguida, pretendemos retornar aqui, porque o nosso amado irmão Zezinho, ele tem um compromisso. E eu quero ver se eu faço parte dessa vitória que ele teve. Ajudá-lo. Agora que eu estou aposentado, tenho todo o tempo do mundo para estender minha mão para quem precisa. Bom, gente, agora depois do café da manhã, Madalena já lavou a louça, já está colocando tudo em seu devido lugar. Nossa cama ficou bem arrumadinha, tudo certinho. Ela está fazendo macramê
o macramê. Ela senta ali e faz o macramê. Então vamos manter em ordem, porque assim, o carro é pequeno, mas se bobear vira uma bagunça, sabe? E não é o que a gente quer. E a minha carne já tá quase pronta, já coloquei aqui dentro da pia, ó, organizei tudo aqui, ó, não correu o risco de cair na estrada. E a gente vai se organizando. Cada coisa, a gente tem um lugarzinho pra pôr. Aqui no armário tá ficando meio bagunçado, mas de vez em quando a gente tem que pegar e arrumar. Eu tenho que arrumar um lugarzinho pra pôr o meu bule. É, mais um agregado. É. Acho que dá pra deixar ele penduradinho aqui, não dá? É, mais um blangandã, né? É. Mais um barulhinho. Eu tenho um amigo muito querido chamado Vieira. E um dia eu falei assim, vai, nós fomos na oficina dele, falei, vai com o carro pra você sentir como é que esse carro é gostoso de viajar. Agora esse que eu tenho que de dirigir. Aí ele saiu, a primeira esquina ele começou a falar, meu Deus do céu, como é que você aguenta essa barulheira? Eu falei, uai, pra mim é sons de alegria, né? É, a melodia. Ele é muito brincalhão, né? Porque vai bagunçando. É o chocalho. Balançando mesmo. Essa chocalheira aí. E ele falou que ia arrumar um sino de vaca pra pôr aqui. Já é, que gosta. Arruma, pendura ali, ó. Pendura nesse gancho aqui, ó. E vai que vai. Travar as portas. Tudo aqui, gente, que tem portas e... E também essa janelinha ali, como é que eu posso chamar de janelinha lá? Eu coloquei push-lock, porque senão não há quem aguenta a barulheira. Se esquecer uma aberta, é uma bateção que só vem. Imagina, gente, você vai viajando e o negócio tá fazendo assim, ó. Não há quem aguenta. Bom, espero que não caia nada nas curvas, né? Não vai. Ah, tem que levar esse copo lá dentro, né? Fazer as curvas devagar. Muito bem, agora eu vou travar o toldo aqui pra gente seguir viagem. Estamos pegando a estrada agora, sentido Pulso Fundo. Esperamos ir bem, como sempre. Voltarmos bem, porque queremos voltar por aqui. Ainda pretendo ter um bom companheirismo com essa família abençoada. E sei que Deus vai nos agraciar. Estou sabendo que agora tem pedágio aqui. Não tinha, agora tem. Então temos que estar preparados também para pagar esse pedágio. Estamos deixando a terra da batata para estarmos ali numa região de café gourmet. Cafés, por sinal, excelentes. Até prêmio já ganharam o pessoal lá. Chegando agora, então é a entrada de Ipuyuna. E aqui é uma região, gente, que faz um frio. Na época do frio aqui é muito, muito frio. Mas é um lugar muito gostoso também, porque quando o sol ele sai, ele vem numa situação que a gente até deseja que o frio continue, sabe?
mostrado para nós o quanto que ele é econômico, gente. Eu estou admirado de ver. Olha, são quase 13 quilômetros por litro. E no preço que o litro está, qualquer economia que a gente consiga é uma benção. Agora uma senhorinha. Bem senhorinha mesmo, com uma bicicleta. Todos os seus aparatos. Dá até pra entender. Parece que ela tá em viagem, não sei. Não entendi direito ali não. Tá com umas coisas, parece que bagagem, né? É. Bicicleta, vê? É um incentivo pra muita gente, inclusive pra nós, né? Eu tenho observado que o pessoal, de uns tempos pra cá, mais precisamente da pandemia pra cá, estão desejando uma liberdade tão grande que a gente vê pessoas que estão realmente buscando, como nós, né, sair do quadradinho e começar a viajar. Sistema, né? Ficar preso ao sistema. O sistema prende demais, a gente escraviza muito, tá louco. Gargantinha, cedo me judia por causa da careca. Uai, firma. Uai, bota peruca, só. E quando eu vou cantar que eu começo dessa crise de tosse? Ei, aí é horrível, hein? Pior que o bichinho do Ranhão parece que passa. É. Né? Mas não é, é o clima aqui é frio. Agora aqui, ó, estamos já saindo da cidade, entendeu? Então a cidade é pequena. Ela é esparramada aí pra riba, mas ela é pequena. Pois primeira, segunda, já saiu, acabou a cidade. Ó, rapaz, tá vendendo a carreta, vende-se. Ó, vou te ajudar aí, camarada, ó. Essa carreta aqui na nossa frente está sendo vendida, pessoal. 35999759894. Quem tiver uma graninha aí pra comprar uma carreta. Agora eu não sei se é a carreta com o cavalo ou se é só a carreta, mas tá vendendo. Ah, mas liga aí e conversa. Bate um papo com o rapaz aí e fala, ó, eu vi o anúncio da sua carreta no canal do Cícero e Madalena, que daqui uns dias vai se tornar Viagens do Cícero e Madalena. E vamos que vamos. O nosso carro, o nome dele é Caracol. Conversando com meu primo ontem, de repente veio essa ideia. Então nós vamos caracolar, é caracolar? Estamos caracolando? É. Caracol ele é devagar e sempre. É. Dizem que o caracol carrega a casa nas costas, então assim estamos nós. Só que a casa nos carrega. A gente carrega a casa nos carrega. E a gente vai que vai. Agora começa então a serra, né? Na volta eu lembro de tirar foto daquele carro de boi ali. Estamos descendo agora a serra que vai para a cidade de Congonhal. Aqui é um lugar muito perigoso, gente. Eu creio que eles vão, pelo que eu tô vendo aquele container ali e tudo mais, eles vão ter que abrir essa pista porque tá muito perigosa. Já teve mortes aqui, carreta que desceu para o outro lado. E aqui é curva em cima de curva, né? É, e o pessoal às vezes desce aqui, eles têm muita pressa. Esse dia eu estava observando, que fui num sítio com o irmão Zezinho, uma carreta ultrapassando outra carreta num lugar tão impróprio, mas tão impróprio, que eu pensei, como que pode um motorista dizer que é profissional e fazer uma besteira dessa? Para que ter pressa? Tudo bem, está trabalhando, tem a jornada para cumprir, mas eu também trabalhei, dirigi muitos anos e eu fico triste, porque vem a pessoa, se ela quer morrer, morre sozinha, mas não mate o outro, entendeu o que eu quero dizer?
vê lá da parte de baixo. Tem uma curva pra direita, aí quem tá lá embaixo vê a casa aqui em cima. Descemos a Serra de Ipuiuna, sentido Congonhal, e agora já estamos no perímetro urbano de Congonhal. Nós temos alguns amigos aqui, sempre que a gente pode, a gente tem companheirismo com eles. E agora é cuidar que nesse pedaço aqui tem um radar, não me lembro onde é que é. Todo cuidado é pouco, senão você viaja e quando chega em casa lá vem a cartinha. Hoje não é mais carta, né? Hoje já vem pela internet. Vamos sempre tirar o radar daqui, que eu não tô vendo ele, eu já passei por ele, não percebi.
fica lá para dentro, para o lado direito. Como nós estamos indo para Poço Fundo, não vamos adentrar a cidade dessa vez.
acontece na pista. Inteligente o camarada, hein? Devagar, pamonhas na pista. Ô, oh, rapazinho. Sai catando, então, as Bom dia. Tudo bom? Tamo aí. Qual é o seu nome? Mozart. Mozart. É. Nome diferente. Não, rapaz.
É alemão? Alemão. Uai. Eu estava precisando vender um Civic, seu carro bom, você já tem uma chave boa pra você vir pra cá. Mas tem que vender aí. É mesmo? Ah, é verdade. Eu tive um maneiro. Mas tem coisa pouco. As porcãs lindas. Olha uma coisa boa que você tem. Quanto aí é o seu café? Café? 15 café? Mexerica? Mexerica. Estamos na rodovia 179. Rodovia 179. Rodovia 179. Quilômetro 81. Sentido Alfenas Pouso Alegre. Sim. Aí. Eu tenho bastante coisa aqui, gente. Eu gosto, né? Tem até cachaça. Quem gosta? Natural. Olha o doce da banana. Doce da banana, mel, quando você... rapadura, temos quando um queijo. Pra ver se tá viajando, tem queijo, biscoito, tem leque, tem moça. Deixa eu ver os queijos. Tem um queijo. Você pega, pix? Pega. Olha lá. Tem um queijo aí, mais tarde tem mais. Queijo balde de Minas. Água. Quanto tá o queijo? 30, 25, 30. Depende, meia curva, quando tem meia curva, vem 35. Ó, pra você. Você viu coisa boa, orgânica, focão, ó. Mostra pra turma lá, ó. Focão, docinha. Colheu ontem. É, ah, é? Você mora aqui perto, moço? Moro. Que bom, hein? Ah, já ajeitei muita moradinha pra turma, hein? É? Já. Senti pequeno, chacrinha, 2 mil metros, 3 mil metros com casa. E a mulher comprou uma aqui. Quanto é o valor? Ela comprou uma tipo 160, eu assim. É, São Paulo? Aqui perto de Moçambique. E tá à venda. Eu tenho um primo que mora aqui em Poço Fundos. E eu tô vindo aqui de Colina, que é um amigo meu, muito querido, que mora em Poço Fundos, que é segura, né? Muito boa a banana. E eu tenho um amigo meu, trabalha com eletricidade. Zé Sargado mexe com abóbora, tá? Na Ipuyuna. Ipuyuna? Zé Sargado. Só pra perguntar pra você, vem só abóbora. O ano inteiro, conhece o senhor antes do tempo, né? Muito vereador agora aí. Isso faz tempo que eu fui lá. Um mês e um mês. Então, a gente vai. Tá muito cachaça. Tem uma marca de batata lá. Tem um pra cachaça, né? Tem. Muito gostoso aqui. Ai, natureza, natureza. Natureza é tudo de bom, né, gente? Um banquinho aqui pra sentar. De prosa com o senhor ali, que é Mozart, parece que ele chama. O nome dele é meio complicado. Tem uma entradinha aqui. Ele deve morar por aqui mesmo. Do Rio não é muita coisa boa, não. O que que você vai levar? Aí a gente manda um tanto de foto pra você aí, as coisas que tem. A gente manda umas coisas. Ele foi construtor também, viu, moço? Aí é bom. Aqui compra a sua terra. Aqui, por exemplo, você compra um... Ele tá tentando negociar ali um... É, uns 2 mil metros. Algum... Você compra um sítio com Cícero. Com mais uns 80, foi uma cara boa, pai. Tu mesmo não pagando mão de obra? Não pagou mão de obra, vai embora. Aqui o material você pega um valor melhor. Mas compra a tijolo, compra broco, faz uma casa de madeira. Vou deixar eles negociando ali, negociando, conversando. Ah, sim. Vou ver alguma coisa. Pois é, gente, estamos num pedaço aqui um tanto perigoso. E tem uma filinha de gente aí atrás de mim, ó. Serra é assim mesmo. Não dá pra ultrapassar porque as curvas não deixam. E nesse caso aqui, ó, aqui, a vegetação tá do lado direito mais baixa, dá pra ver lá em cima na pista. Mas é carro pra cá e carro pra lá que não tem como fazer ultrapassagem. Vai ter que ter paciência com o Cicinho aí agora. Sai do acostamento. Nosso caracol vai devagar. Nosso caracol vai devagar, né? Então não posso ter pressa nem pouco. E sair no acostamento eu não saio pra dar lugar, porque uma vez eu fiz isso e me vi em papos de aranha. Então não quero mais fazer essa gentileza, que não é gentileza, é até um perigo fazer isso, porque não tem acostamento de verdade aqui, só uma mesquinha de asfalto aí do lado, já era.
vai vir, ó. Triciclo atrás da gente. Ó, passou, ó. Calcula que triciclo bom de motor. Bem equipado, né? Puxando uma carretinha. Vida tranquila também, viu? Só que é devagar também, nesse não pode correr muito, né? A carretinha dele tá marcado Latitudes MC, deve ser MC Brasil. Madalena e Cícero. É, Madalena e Cícero. Olha lá. Aqui atrás, ó. Se quiser passar, dá. Olha lá, dá pra passar mais um. Mas nesse caso aqui dá, tem visão. Ponte sobre o Rio Dourado. Oh, coisa boa. Trabalha.